it's over. I'ma ride it till it's over. E é direto aqui da fábrica dos óculos que vem a dica de agora. E eu vou dizer pra vocês, gente, eu morri com essa dica, porque eu amei tudo que tem aqui, eu levaria. A fábrica dos óculos recebeu as armações mais incríveis do planeta para os óculos de grau. Olhem que lindas. Não, e o melhor é que elas têm um preço muito, mas muito bom. E quando a gente diz que é bom aqui no programa, é porque é. E a gente quer um óculos diferente, né? Olha que é esse aqui, rosé, chiquérrimo. Daí eu vou ter que experimentar todos para vocês verem, porque é um mais lindo do que o outro. É claro que tem um número limitado de modelos, então quem chega primeiro consegue os modelos mais lindos, mas são todos, ó, maravilhosos. Olha esse aqui, isso não é incrível? Eu acho que eu vou ter que ir um pouquinho mais rápido, senão não vai dar tempo de mostrar tudo. Olha esse nude, se não é bárbaro. Daí nós vamos para este aqui, que é um modelo maravilhoso também com metal. Daí ele tem nessa versão aqui em fosco, nessa parte preta fosca, que também é incrível. Para aquelas que, ó, gostam de um óculos maior, ó, este aqui super estiloso em preto. Daí tem este aqui também, que tá maravilhoso. Tem, vamos lá, vamos escolher mais um. Esse roxo aqui, que é bem a cor do nosso inverno, ó. Bárbaro. Tem este aqui, que eu achei também incrível, que é um borgonha. Olha que lindo. O azul cobalto, que tá também super em alta no inverno. E que ele aparece bastante, mas ele é maravilhoso, né? Daí, gente, nós temos aqui um que eu quero mostrar pra vocês, que eu também fiquei encantada, que é este aqui. E eu acho que só faltou eu experimentar uns três dos modelos. Então essa é a nossa dica de hoje, que são essas armações super estilosas. Não esqueçam que o óculos de grau hoje, ele também é um acessório de moda. E aqui a gente encontra as armações mais lindas. E a fábrica dos óculos pode fazer a sua lente em qualquer formato. Por quê? Porque eles têm laboratório próprio. E isso mostra, assim, ó, o porquê que a fábrica dos óculos consegue fazer preços melhores, porque possui laboratório próprio. E além de tudo isso, conta com a experiência de mais de 30 anos do professor Enio em ótica, que é referência quando a gente fala em ótica aqui em Porto Alegre. A fábrica dos óculos fica na Berlim. Quando a gente vem vindo pela Nova York, passa o Bezerra de Menezes, no encontro da Berlim com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Eu já busquei a minha armação preferida. E você, quando é que vem buscar a sua?